Reverendo Jorge Vale Owen, a vida além do véu, época de Natal, um santuário celeste, véspera de Natal, 1919. É véspera do Natal, meu filho. Estou pensando em quanto usar na vida da Terra, que tem alguma ideia das forças tremendas que se agrupam na época de Natal, em estações como estas. Claro, você sabe que a interação entre a esfera terrestre e a esfera da vida espiritual é contínua. Varia em intensidade, também em tamanho, um monte de poder que vocês geram por sua devoção. Nesta palavra, eu incluo não apenas suas orações estabelecidas, tanto públicas quanto privadas, mas todo o conteúdo de sentimentos que em certas estações pairam sobre a Terra. Na época de Natal é muito grande, somos capazes de corresponder por outro lado. As duas correntes de aspirações e respostas encontram-se no meio do caminho, mesclam-se e o resultado não é limitado à soma de suas duas quantidades separadas e agora adicionadas. Há um outro fator que entra também em operação, o da geração. O conteúdo total consequente da mistura é aumentado além da soma das duas. Nem a qualidade é estática. Vocês poderiam considerar que nossa resposta, completando suas aspirações, poderiam elevá-las ao nível do mérito. Mas este não é o resultado final, porque novamente um terceiro ingrediente que entra chega de cima de nós ambos e faz todo o poder criador e gerador. Então, o sentimento desta devoção mesclada é elevado acima de nosso nível, como os nossos são acima dos seus, e ambos, vocês e nós, somos abençoados por nossa elevação. Nós que nos inclinamos em direção a vocês, meu filho, somos como a multidão de pessoas que descem da cidade sagrada e fui em direção ao encontro da multidão que veio em regozijo de outras partes. Eles agruparam suas forças e o primeiro grupo virou-se e viu que eles vieram da Capela Santa, onde Deus tinha seu lugar. Entretanto, o Senhor, seu libertador, estava com estes camponeses também, assim, em companhias, e com ele no meio. Subiram em direção a Zion, e Jerusalém naquele dia foi preenchida de muito mais riquezas que seus comerciantes ou seus religiosos conheciam. E agora, para falar em mais detalhes, nós aqui deste lado mantemos nosso festival do Cristo, menino, como fazem vocês. E com muita certeza, pelo conhecimento, menos em desejo de especulação, pois aqui temos o Cristo criança em nosso meio. Não mais certamente ou mais poderosamente que vocês, mas nesta época, como em outras vezes, ele manifesta a nós sua presença visível, enquanto que na Terra ele é visto assim apenas por poucos. O tempo está chegando, quando então tal visão poderá ser aberta a muitos mais, que agora é possível ser, mas ainda não é tempo. Você deve saber, meu filho, que o Cristo se manifesta em todas as esferas e com frequência. Cada manifestação é também apropriada com caráter e em apresentação ao trabalho em pauta. Ele não assume sempre a mesma forma nem o mesmo caráter. Pergunta. Sei disso, Arnel. Por que você já havia me dito isto antes mais de uma vez? Resposta. Isso é bem verdade, meu filho, mas agora escrevo como antes, não apenas para você, mas para muitos que lerão o que você escreveu sob minha influência. E alguns poderão não ler os outros escritos, ou podem ler este primeiro, porque isso faremos tudo completo, com o risco de repetição, a qual também não será útil a você. Não será inútil a você. E a eles será de grande benefício, assim continuando. Quando chega esta época sagrada, ele vem como Cristo criança, se manifesta em muitas esferas ao mesmo tempo. O número não importa. Ele tem este poder. Pergunta. Em forma presente, percebo. Resposta. Em forma presente, que, veja bem, é presença real. Bem. Quando as multidões chegam juntas para a reverência, então ele é visto ganhando visibilidade diante deles, em tal forma que é muito procurado para uma ajuda e soerguimento. E nestas assembleias, nesta noite, amanhã e amanhã à noite, através de toda esta época de Natal, muitos serão persuadidos em sua hora de sono, e uns poucos enquanto acordados, e serão levados ao céu apropriado, ao seu grau de espiritualidade atingido. Ali estarão reunidos em seus companheiros, com seus companheiros desencarnados em adoração ao Cristo, seu Rei. Pergunta. Arnel, tem estado em minha mente nos últimos dias a lembrança de um lindo hall duplo que vi durante o sono algumas semanas atrás. Eu tinha afastado isso de mim e tenho retornado persistentemente.
de tal forma que chego a pensar que há alguém empurrando esta lembrança em minha cabeça. Ela está diante de mim todo o tempo em que estou escrevendo hoje. Que me diz disto? Resposta. Posso ver isso ali, meu filho. Eu já havia visto enquanto estive com você de tarde. Conheço bem o prédio, mas não o pus em sua mente desta vez. Um momento, meu filho, enquanto pergunto. Pausa de um minuto. Resposta de novo. Meu filho, quem tem impressionado você com esta cena e que a trouxe à sua cabeça 3 dias atrás, quando você quase a esquecer, é aquele que estava com você quando visitou este templo. Ele está aqui agora e falará com você se quiser. Pergunta. É também de sua vontade, Arnel? Resposta. Resposta. Mas é claro que é. Eu não teria permitido sua entrada nesse recinto. Ou não teria permitido sua entrada neste recinto. Não, eu fiz com que ele entrasse aqui. Permitiria, amigo, tomar a tarefa de meu senhor Arnel por um curto espaço de tempo. Vim pela vontade dele e falarei pela sua também. Pergunta. Se ele sancionou sua chegada, certamente. Resposta. Eu lhe agradeço, amigo, e explicarei. Pelo convite de Zabidiel que o levei até aquele santuário na qual esteve pensando. Pergunta. Como é que Arnel não sabia disso? Resposta. Ele sabia de sua ida para lá e ia lhe contar uma cerimônia que ele testemunhou ali. Quando você falou disso por sua própria iniciativa, ele chamou-me para que pudesse guiá-lo na descrição do local. Há muitas coisas ali que você não trouxe na memória ao voltar à Terra. Quando eu acabar de escrever o lugar, ele retomará a narrativa dele. Paremos por agora e retomaremos amanhã. Pergunta. Amanhã é dia de Natal, não pretendo fazer uma sessão amanhã. Resposta. Se for capaz, faça. Veremos em sua mente ao decorrer do dia. E esperaremos você aqui se seus negócios permitirem sua vinda. Pergunta. Por favor, diga o seu nome. Resposta. Sou Castrel, de quem sua boa mãe escreveu anos atrás. Pergunta. Castrel. Resposta. Este, sem dúvida, é o nome pela qual me conhece, amigo. Serve como passaporte para sua confiança? Pergunta. Pergunta. Sim, senhor. Tentarei sentar para você amanhã. Obrigado por ter vindo. Resposta. Vou lhe passar a minha narrativa, amigo, do jeito da nossa visita àquele lugar, quando você e eu fomos juntos. Aproximamos-nos do prédio por uma subida, porque fica nos altos da esfera 7. Passamos uma ampla estrada que fica no pico das colinas encostas, sempre para cima, em direção ao santuário. Aos poucos chegamos a um espaço plano, semicircular e circundado em seu lado mais distante e nos lados direito e esquerdo, por terras inclinadas, cobertas com árvores floridas e árvores da floresta. Aqui e ali uma trilha sobe circulando no meio das árvores, essas trilhas levando aos planos mais altos, além. O santuário fica no meio deste cercado, da escadaria que sobe para sua fachada. Nós nos viramos e olhamos para longe. Sobre esta região de onde viemos, a paisagem é encantadora. As ondulações de vários matizes de verde sobem e descem pelo horizonte. Aqui uma cascata cai com seu barulho. Ali uma alameda leva para alguma habitação. O topo de alguma capela ou lugar de estudo ou estação científica ou colônia de arte cintila rosa ou azul ou violeta ou branco brilhante. O horizonte não é uniforme. Uma alta montanha está à direita e mergulha sua extensão no oceano que cobre somente sua metade. E à esquerda perdem-se de vista, mais uma vez, as elevações suaves, onde a cidade de minha atual ocupação está localizada. É a cidade capital, como vocês dizem, da região da qual estou encarregado como senhor de tudo. Nós nos voltamos e olhamos o prédio liso, sem muita decoração. Não há colunato ou pórticos. A principal entrada está na parede do alto, no alto da escada. Há janelas, mas com poucos ornamentos. Esta pureza e pobreza de planta tem seus objetivos, que são para dar ênfase, pelo contraste, à sua grandeza interior. Vi que você observou a longa e reta silhueta do prédio na frente. Estende-se para a esquerda e para a direita, umas 150 jardas para cada lado, e de altura 160 pés, exceto em cada terminal e no centro, onde se elevam 3 torres pequenas, a maior no meio sobre a porta. Passamos para dentro e vimos que a galeria tem 50 pés de largura em toda a sua extensão ao longo de todo o prédio, através de seu caminho à esquerda e à direita. Atravessamos este, vai até o vestíbulo do santuário. Também dá para saguões menores e quartos. E quando
Os devotos vêm ao santuário, é aqui que são organizados e esperamos pelos oficiantes. Quando eu e você estivemos aqui, não havia cerimônia curso. E as pessoas que encontramos eram, na maioria, os que, como você, estavam em uma breve visita da terra. E seus guias, como eu fui o seu naquele dia. Voltamos nossos olhares diretamente à nossa frente, cruzando o vestíbulo, e vimos uma abertura de 50 pés de largura. E isso continuava por 500 pés, onde terminava numa abside, é a largura completa do santuário propriamente dito. Não há portas para este hall, é completamente aberto à vista em toda a sua largura e altura. Somente na entrada há cortinas penduradas, presas em cada lado para dar passagem aos visitantes. Elas estão penduradas no teto bem do lado de fora da entrada, quando se deixa que caiam. Elas fecham o final do hall, que tem 120 pés de altura, sendo este também o tamanho das cortinas. Você não as percebeu porque era de uma cor que não é conhecida por você na Terra? Pergunta. E sendo assim, ficaram invisíveis para mim, não é? Resposta. Não é bem isso, mas passaram despercebido por você, por esta razão. Você poderia tê-las visto, mas não teria entendido o esquema cromático. Por esta razão, eu não pressionei você a percebê-las. Pergunta. Eu não vi lá. Eu não o vi lá, Castrel. Não estava consciente de ninguém estando comigo, embora, apesar de tudo, tivesse uma ideia de que minha mãe estava lá, ou esteve de alguma forma em contato comigo. Resposta. Sua mãe, meu amigo, está sempre lá, mas não estava pessoalmente então, mas ela soube de sua visita. Por estas duas razões, você sentiria a influência dela. Minha presença, aí eu a restringi em sua radiação para que sua mente pudesse estar nos prédios que algum dia teria que descrever em palavras da terra. É somente por causa dos que guardou em sua mente, daquilo que viu, que agora sou capaz de reproduzir e reconstruir sobre isto. Pergunta no meu cérebro. Resposta. No cérebro de seu corpo espiritual, que fornece de sua capacidade de armazenamento de tempo em tempo, tanto quanto a capacidade menor de seu cérebro físico pode captar e usar. A maioria das cenas que você descreveu nos seus escritos anteriores foram assim guardadas no seu cérebro espiritual e reproduzido desta forma. Sobre este material, com uma fundação, seus comunicantes dos reinos espirituais elevaram a superestrutura deles. Atravessamos o vestíbulo e adentramos o hall. Um terço de seu comprimento é chamado de Arcada Dourada. Você estava embevecido com a grandeza da abside bem diante de você, que apenas relanceou os olhos para os lados dessa construção enquanto caminhava ao longo do seu comprimento. Pensou que à esquerda havia janelas. Não eram janelas. Alguns eram nichos, outros corredores estreitos. Isto no lado esquerdo. No lado direito também haviam nichos e corredores, mas em luz mais suave, levando para a parte mais interna do prédio, enquanto que os da esquerda conduziram aos jardins. Todos estes corredores são cobertos com cortinados sedosos, amarelo profundo, não de seda, mas de aparência sedosa. Sua composição não é de tecido, mas elétrica. Mas sobre isso depois. As paredes que aparecem entre os cortinados eram douradas, opacas. Um corredor se divide em sua estrutura num terceiro ao longo de seu comprimento, que passa por ele no mesmo lado. Este termina na câmara dourada e a sua única linha demarcante. Não há nenhum degrau entre ele e o próximo e maior aposento, mas à medida que se aproxima dele, há uma sensação de elevação até a abside. Esta sensação de subida não vem da diferença de nível, mas da atmosfera do lugar, que aumenta em intensidade dinâmica conforme se aproxima dele, até seu ponto mais interno. Também a câmara dourada está em luz suave, em dois terços do poder da luz que banha a câmara irmã. Pergunta. E sobre o teto? Resposta. Que você falhou em observar? Pergunta. Como você entende por telhado ou cobertura, a câmara dourada não tem nenhuma. Você realmente olhou para cima uma vez, mas não entendeu. As suas vistas, ele se abria para o vácuo, e era tudo escuro. Isto foi pela mesma razão que você não olhou para as tapeçarias da entrada. A câmara foi coberta no topo por uma substância de coloração e caráter não conhecidos na Terra. Tem mais massa que uma nuvem, menos inércia que o mercúrio. Não como mercúrio, mas como o mercúrio está em movimento contínuo, sendo sensível aos impulsos do pensamento impostos a ele de todas as regiões daquela esfera tão extensa. É por esta razão que é inconstante em tonalidade de cor também, e varia de momento a momento. Terça, 30 de abril, 30 de dezembro de 1919. A câmara maior, além de transversal, termina em um ábside.
Ela tem um esquema diferente de coloração. Em cada lado elevam-se pilares que são estriados e revestidos com outro. Entre eles, cortinas em uso real profundo. O todo é brilhante e rico, brilhantemente rico. E mesmo assim tão harmonioso no conjunto, que há uma dignidade imponente informando sobre este santuário e o coro interior. Somando a isto, há uma atmosfera de mistério, já que, enquanto as pessoas passam pelas câmaras dourada ou amarela, elas conversam à vontade umas com as outras ou agrupam-se para uma agradável conversa. Mas chegando ao coro, ficam em silêncio, não há janelas. Mas mesmo assim sempre está com luz em seu interior. Mas a luz não procede de um centro visível, tudo é banhado por ela. Quando você esteve lá, meu filho, você não foi muito longe ao entrar, mas parou para olhar, por causa da beleza intensa daquela capela. E então você voltou para a câmara menor, onde você sentiu maior conforto, pois você não estava sintonizado para as mais altas vibrações do coro. Foi por isso que não percebeu que a abside estava num recesso no lado direito, além do arco principal da estrutura. Este recesso dá para um balcão para fora, onde também há uma capela. Nesta, apenas poucos podem entrar, porque é o lugar da chegada dos que vêm das esferas superiores e que têm compromisso no santuário. Está condicionada para vibrações muito mais refinadas e de intensidade dinâmica maior que o coro. É aqui que os visitantes que descem na esfera 7 param para se condicionar. É um ambiente normal antes de entrarem em seus afazeres. Em tais ocasiões, todo o templo fica eletrificado e seu aspecto e sua influência mudam. Uma vez, quando um alto senhor veio, eu vi o templo assumir um aspecto nublado e as duas câmaras tornaram-se iridescentes. Suas cores misturadas quando se encontraram na transversal, onde uma luz verde brilhante cintilante pairou. Relembrei naquela hora, conforme me lembro, do sol atravessando com seus raios dourados a expansão azul do espaço etéreo. A faixa neutra da transversal, interceptando e absorvendo o éter e o brilho do sol, tomou o aspecto verdejante da fertilidade. Você vê, bom amigo, eu vim até aqui vindo da terra, e talvez foi pressa de minha parte por causa do meu passado. Pois nem toda fertilidade, mesmo na Terra, é verde, e em alguns planetas é menor em extensão que a área coberta. Agora, meu bom amigo Arnel tem em mente reassumir sua narrativa. Agradeço a ele e a você, meu amigo, pela cortesia desta permissão, a fim de que eu pudesse escrever através de sua mão. Deus lhe dê sua bênção a todos que nos recebem, como você fez. Não é sempre assim, é sempre e sempre nos regozijamos quando nossos companheiros da Terra recebem-nos com boas-vindas. É doce para nós, esforçamos-nos para que a doçura não seja levada de volta. Mas que possa estar sobre você e permanecer ali. Pergunta. Antes que vá, Castrel, poderia dizer-me se ainda tem ao seu encargo aquela cidade onde estava quando minha mãe visitou? Resposta. Sim, amigo, ainda trabalho ali e tenho a mesma casa por residência. É por isso que vim até aqui. O templo que descrevi a você e ao qual guiei pouco tempo atrás está em minha jurisdição. Não está em minha passagem, mas fico dentro dos limites territoriais. Pergunta. É a esfera 7? Resposta. Conforme Zabdiel numerou, as a você, sim. Não a nomeamos assim ali. Obrigado. Pergunta. Obrigado. E agora? Resposta. Resposta. E agora, meu filho, retomo minha narrativa. Um grande número de pessoas reuniram-se no corredor e foram levados para a arcada amarela. Alguns foram além da transversal para o coro. Depois de um tempo de silêncio, o espaço começou a tomar uma coloração violeta que se mesclava nas roupas da assembleia também e mudavam-se para uma nuvem luzente de material leve. A abside começou a brilhar e um número de formas apareceu e ficou em intervalos em torno do arco da parede da extremidade mais distante. Então, pelo balcão chegou um grupo de visitantes. Eram de ambos os sexos e estavam vestidos em cores variadas. A cor dominante estava entre o vermelho profundo e púrpura deles. Deles, uma radiação era emitida que invadia as cortinas e faziam com que brilhassem e cintilassem como se fossem de fogo. Verdadeiramente eram, mas o fogo não as consumia como o fogo da terra o faria. A radiação dava a elas certa vida e sensibilidade que você não entenderia. Aqueles cortinados imponentes não tanto absorviam os raios, mas transmutavam-os, refletindo-os de volta para o coro, onde banhavam as pessoas ali, agrupadas numa operação quase inteligente.
Era como se a personalidade destes elevados e poderosos anjos visitantes penetrasse nos materiais e dali para os que estavam no espaço que eles delimitavam de cada lado. O propósito desta assembleia era o de instruir para os que foram promovidos ao coro e de iniciação para algum alcance mais elevado de serviço dentro da esfera. Não era para sua promoção para a próxima esfera, mas para convocá-los a algum ofício definido naquela mesma esfera, para as obrigações pelas quais estiveram treinando longamente. Agora, quando tal convocação é feita na Terra, também é dada autoridade ao convocado para que exerça o ofício em nome do Estado. Mas aqui o iniciado tem seu poder aumentado, a fim de conduzir o trabalho com sua própria habilidade inerente. Ele é mudado em sua capacidade pessoal, assim conferência que fosse a seu comando é ampliada. Resumindo, ele se torna maior, não somente em autoridade executiva, mas também em força de espírito. Paro com as palavras, meu filho, mas você suprirá de significado onde faltou a aptidão para expressá-lo. Festival do Cristo Criança, quarta, véspera de ano novo, 1919. Quando esta assembleia agrupou-se em véspera de Natal na Terra, nosso pessoal, portanto, fazia suas devoções ao Cristo Criança e com sua intenção dirigida para a cristandade. Em várias esferas, serviços semelhantes estavam acontecendo. O poder de bênçãos de todas estas congregações é agrupado por aqueles cujo trabalho é fazer isso. Coordenar e misturar e então projetar as bênçãos para o plano da Terra. Aqui também há estações e variados centros onde a massa deste poder é novamente tratada, desta vez analiticamente. As meríades das congregações celestes incluem as de diferentes sistemas de cristandade. Nas esferas mais altas, elas são mudadas em suas características meramente temporais e levadas a se aproximar mais, como filhos do Pai Único. À medida que se aproximam do plano da Terra, entretanto, os traços sectários persistem naquelas esferas mais próximas da Terra, onde também persistem, prejudicam também. Tudo isso é misturado na soma das muitas contribuições oferecidas. Assim são tratadas pela mescla e refinam, e então pela divisão em correntes de influência, variando de intensidade de composição, mas é retirado dali qualquer ingrediente de inimizade ou rivalidade. Assim elas alcançam as pessoas da Terra para ajudá-las em suas devoções. Esse ministério é continuamente operativo, mas ao tempo das esferas grandes, assimilam o sentimento de adoração dominante nessas épocas. Não é somente a cristandade a receptora de tais bênçãos, mas conhecendo pelo nome de Cristo, ou outro nome, ou nenhum nome, todas estas bênçãos vêm a eles através dele, que chamam de Cristo. Por esta razão, todo o poder de vida e movimento origina-se do único Pai. Acima de nós, entre nós e ele, está a esfera crista, plena da presença do Cristo. Esta esfera é um ambiente que circunda todas as esferas entre ela e a Terra, que está incluída nela. A corrente de vida e de poder vindo do coração de Deus precisa atravessar a esfera crística em seu caminho. Alcança-no, acrescentando em seu caráter de sua presença e personalidade. E assim, reciprocamente, todos os povos da Terra ou de qualquer sistema de religião que tenham devem em sua adoração alcançar o Pai através do Cristo. Não importa por qual nome seja conhecido, se islamita ou budista, todos estão unidos potencialmente nele. Chamam-no também pelo nome que desejarem. A divisão em religiões parece concernir muito a você e da Terra. Aqui apreciamos as coisas sob outro ângulo. Haveria duas religiões somente, meu filho, como as consideramos. Uma é obedecer a Deus e a outra é obedecer a nenhum Deus. E esta última não é religião, então depois disso, dois é demais. Há apenas uma religião e uma família no único Pai. É o que aprendemos à medida que progredimos para frente, para cima, em direção à única fonte de tudo. Assim, naquele templo, fizemos nossa oferta de reverência ao nosso Pai e ao seu Filho, o Cristo. Pergunta: você poderia contar a respeito do serviço se quiser? Resposta: de algumas partes posso contar, meu filho, mas algumas outras são demais, indefiníveis para serem transcritas na linguagem da Terra. Bem, iniciamos em silêncio, conforme ele se intensificou. Começamos a escutar as emanações de várias reverências. Primeiramente vinham da Terra, então conforme nós mesmos vibramos mais intensos e elevados, escutamos as emanações das esferas sobre a Terra. Gradualmente o hino mudava e adquiria mais doçura e volume, à medida que vinha das esferas mais próximas do templo em que estávamos. Então ouvimos as exaltações desta esfera e a ela nos juntamos.
A Assembleia aspirava ainda às vibrações de harmonia que recebíamos da esfera 8 e das de cima, conforme o foco de nossa concentração ia subindo de esfera em esfera sobre nós. O número dos que eram aptos em captar plenamente o tema e ler e interpretar tudo diminuía. Outros captavam o silêncio e recebiam as vibrações através das companhias mais evoluídas, que, por sua vez, captaram, assimilaram e projetaram novamente para baixo, em direção aos demais, em direção à Terra. Estes que vieram nos visitar podiam enviar mais longa a harmonia ou para expressar o que quer dizer, para receber a corrente de preces daqueles céus mais próximos da esfera do Cristo passar para nós e para os de evolução menor que a nossa. Assim é, meu filho, que todo o sentimento de amor e bons desejos de paz de uns aos outros, que chamam de Espírito de Natal, é ampliado de volume por causa das contribuições destas esferas enviadas a vocês. São absorvidas e gozadas por vocês. E são tão poucos de vocês que sabem o quanto próximo de vocês estamos nas horas de suas orações, como nesta época. Mas estamos tão próximos a vocês como estiveram aqueles que contaram as novidades aos pastores. Eles estiveram com os pastores, diz a Bíblia. Nós também estamos com vocês, assim atuando verdadeiramente. Paremos por agora e começaremos novamente amanhã, meu filho. Continuarei a descrição do serviço. Pergunta. Pergunta. Vem cá. E que tal uma pequena parábola aqui, Arnel? Resposta. Você me faz feliz, meu filho, por seu gosto por minhas parábolas, bem que seja. Um menino estava na beira do rio e olhou para uma árvore cheia de folhas, porque escutara ali um barulho. Ali olhava para baixo, observando uma velha coruja que piscava aos rasos do sol. Disse o menino: Mestre coruja, por que não vem para baixo, sobre a grama? Perguntou. Acabei de ver um musaranho e poderíamos caçar juntos para pegá-lo. A coruja não tinha palavras humanas, não usou, mas usou seus olhos, suas asas e pés para ajudar a voz que tinha. Por isso ele e o rapaz foram capazes de manter uma conversa. Então ela disse: Meu menino, o musarão não está em minhas vistas nesse momento, mas quando o seu sol descer, então também descerei e irei caçar. Mas nesta hora não, estarei aqui para ajudá-lo. Mestre coruja, estarei deitado nesta hora, verdadeiramente, disse a coruja. E esta é a razão e o porquê. Um musaranho é suficiente para mim. Entre um menino e um musaranho, escolho o menor. Mas o menino humano não pensa assim. Então, entre uma coruja e um musaranho, ele escolheria de acordo com a sua espécie. É uma espécie e sua espécie é gananciosa, ainda mais. Corujas, como os humanos, têm apenas um pescoço na vida. É um tipo bem pobre de pescoço. E qual é a moral da parábola, Arnel? Pergunta. Resposta. Não, meu filho, corujas não têm grande moral, e os meninos humanos menos ainda, pelo menos quando a caça está em jogo. Não há moral para a minha parábola, a menos que possa me auxiliar colocando uma nela. Dia de Ano Novo, 1920. Ele primeiro apareceu chegando ao templo ao longo do caminho entre a câmara amarela e o couro, à esquerda de onde eu estava. Pergunta: Em qual parte do templo você estava? No couro, perto do cruzamento dos caminhos, e contra o primeiro pilar, no mesmo lado pela qual ele entrou, escutei sua voz e doce sinal, e virei-me voluntariamente. Fiquei algo surpreso com o que vi. Não havia crianças presentes ainda na reunião, mas aqui um lindo menino de 6 ou 7 primaveras estava parado a umas poucas jardas para dentro do prédio, como se alguma criança que estivesse escapado de sua babá e tendo vagueado até aqui ficou repentinamente abatido. Ou se acha na presença de tantos adultos. Então ele suspirou. Mas justamente quando olhei para seu caminho, seus olhos voltados para o chão, e ali vi uma flor, e com alegria deu um sorriso. Correu e colheu-a. Nesta hora eu percebi que aquele cruzamento não era mais pavimentado de pedras, mas transformou-se num amplo gramado aveludado. E outras flores foram espalhadas ali por alguma mão invisível, e de uma para a outra ele corria, até que ficou com 6 braços cheios delas, apertando-as contra o seu peito. Ele veio ao centro do cruzamento das duas ruas, e então voltou-se e andou-os mais sobriamente até o couro e entrou no santuário além dele. Toda a timidez se foi, e ele sorria enquanto chegava, mas olhava de lado a lado, procurando alguém que ele não podia encontrar. Virando-se agora e encarando a câmera amarela do outro lado do couro, ele colocou o ramo de flor diante dele, sobre o chão.
Então levantou suas duas mãos em direção ao teto e gritou: Venha, bom Israel, para que possamos dar nossas dádivas para os bondosos, nossos presentes de aniversário, bom Israel. Para nosso prazer, eles nos deram seu amor e devemos dar bênçãos a eles também, você e eu. Então ele abaixou seu olhar para o cruzamento das ruas, onde havia o vazio até então. Vi ali um homem muito adulto, imponentemente parado. Era muito maduro, tanto de estatura quanto de idade. Mas havia nele a majestade da idade avançada. Sua face era mais amável e bela em força e intelecto. Não usava roupas, exceto uma túnica nebulosa, nenhuma joia também, ou nenhuma que eu pudesse ver. Seu corpo brilhava com a pureza da saúde e da santidade. E à medida que respirava, emitia raios de luz em várias matizes por ele, por leve movimento de seu peito. Lembrei da sensação de temor que recaiu sobre mim por causa de sua santidade, que apesar de conquistada e registrada nos escritos, parecia que a qualquer momento estouraria em nossa direção, consumindo-nos. Temi que pudesse mover-se em direção à criança e que o brilho dele encobrisse meus olhos. Mas quando ele fez isso, os variados matizes de sua luz tornaram-se bem mesclados para neutralizar um ao outro e emergindo um brilho opalino. Ele veio, ajoelhou-se diante da criança, em um joelho e soa sobre seu ombro direito. Então tomando as flores em sua mão esquerda como a um cetro, assim eles levantaram-se. Ele ficou ereto e vagarosamente andou pelo coro, carregando a criança, e foram pela câmara amarela adentro até o final. Só foi lá quando ele colocou o menino sobre seus belos ombros, como se fosse entroná-lo ali, que então percebi que o Cristo criança havia chegado a nós. E quando fez isso, meu primeiro pensamento foi que eu deveria ajoelhar-me, abaixar-me em reverência. Mas não pude. Esta criança era uma criança real, uma feliz, risonha e amável criança, cuja alegria e inocência misturava-se em tal simplicidade cantadora que quando se ele sentou ali em cima, eu quis ir até lá e beijá-la, seu pescoço, peito, braço e pés, pela doçura que emanava e pela sua beleza. Mas nada disso pude fazer. Ninguém poderia tocar seu corpo, que parecia pérola, se não fosse ele também pérola pura. Esse estado, meu filho, não o atingia ainda. À medida que vinha vindo, tirava flores do ombro de Israel e dava uma parada dava para cada um da assembleia. Agora estas flores eram de diferentes espécies, a cada um era dada justamente a flor que daria mais bênçãos. Deixe-me tentar dizer-lhe sobre o que isso significa isso para nós. Quando ele veio a mim, ele me deu um amor perfeito, a mais conhecida das flores, conforme peguei o cabinho da flor que entre meus dedos. Ele segurou ainda por alguns momentos e olhou em meus olhos naquele instante. O efeito em mim foi este. Senti que ele me conhecia e me amava, a parte do resto. Havia entre ele uma linha que não estava entre ele e a ninguém mais. Pois, por algum tempo passado, eu tinha trabalhado extenuadamente num problema cuja solução fugia de mim, vez ou outra. Neste momento eu obtive a resposta. Quando a criança olhou nos meus olhos, vi nos dele um conhecimento de toda a minha paciência e das longas indagações e detalhes. Simpatia pelas minhas falhas, aprovação em mim, a minha perseverança, amor a mim. Porque eu era eu e ninguém mais. Isto que descobri mais tarde em conversa foi o que aconteceu com todo o resto. E as flores que recebemos eram simplesmente usadas, primeiramente como canais de sua graça e bênçãos, e em segundo lugar como isoladores entre ele e nós. Ninguém naquela multidão poderia ser tocado sua forma, ter tocado sua forma. Teoricamente, fazer isso significaria anulação. Praticamente, para chegar tão perto dele a ponto de tocá-lo, é impossível. Nenhum de nós era da frequência tão alta que se sintonizasse a ele. Nenhum exceto. E este era Israel. Pergunta: O que foi Israel, por favor? Quero dizer, em sua vida na terra. Isto é, se ele viveu na terra. Pergunta. Resposta: Agora você me pegou, meu filho. Eu não sei. Alguns dizem que ele é uno ao Cristo total, uma manifestação de certos ingredientes de sua natureza. Alguns dizem que ele é um daqueles elevados senhores criadores que trabalham subalternos ao Cristo quando o cosmo material foi feito.
Outros dizem que ele mesmo é o Cristo, e a criança sua manifestação. Por que você hesitou, meu filho? Pergunta. Escreva de forma que impressiona a você. Escreva da forma que impressiona a você. Outros dizem que ele é Judas de Quiriote. Pergunta. É porque é o que chamamos de Judas, o traidor, Arnel. É por isso que hesitei. Resposta. Assim eu o chamei um dia, meu filho. Você me disse que gostava de minhas parábolas. Bem, aqui está mais uma. Quando eu tiver acabado de escrevê-la, releia, vagarosamente pense. Há uma lenda que contava que um dos poderosos príncipes que governava os elementos quando a Terra era jovem, ele veio um dia ao encontro de outros que estavam à beira do precipício sobre o mar, para se reunirem em conselho. Ele perguntou o que havia os deixado em dúvida. Eles contaram que havia trabalhado para arrumar a órbita da Terra e também sua revolução axial. Mas houve problemas com a sombra que cobria metade de seu tamanho continuamente. Eles haviam feito um grande globo opalescente que, se pudesse colocá-lo no éter, além da atmosfera da Terra, tornasse-ia iridescente e que daria luz àquela metade da Terra que ficava escurecida quando em sua volta se afastava dos raios de sol. Mas o globo era grande e pesado pela sua escavação e não achava uma forma pela qual pudesse estar pairando lá em cima. Então ele lhes disse que tomaria a si a tarefa, e eles largaram o problema aos seus cuidados. Ele solicitou uma visita ao fundo do oceano profundo, distante de toda a luz e toda a e todo em escuridão. Ele conversou ali com aqueles senhores escuros que governavam a escuridão abaixo. Alistou-os neste serviço. Então retornou e pediu aos outros senhores que trouxessem a grande pérola para flutuar sobre as águas. E assim foi feito, mas conforme observaram, perceberam que ela começou a perder sua brancura e tomou um matiz fosco. E também começou a afundar. Quando estavam quase abaixo da superfície, eles viraram aos companheiros pedindo ajuda, alarmados. Mas ele respondeu: não perturbem suas mentes, meus irmãos. O globo está descendo às profundezas, puxado por aqueles poderes escuros debaixo. Vai afundar vagarosamente, mas sem o perigo de que algum mal lhe aconteça. Assim o globo afundou cada vez mais, puxado para baixo pelos poderes escuros dali, até o fim, onde repousou todo coberto de lima e lodo sobre o fundo do oceano, longe da luz e do calor do sol, fundo lá embaixo. Mas quando os senhores da escuridão foram até lá, viram que, para manter o prêmio, eles deveriam continuar usando seus poderes sem descanso, a fim de prendê-lo lá embaixo, no fundo do oceano, de tão flutuante que era, pois dentro era cheio de ar puro e luz do sol da superfície da Terra, e era demais trabalhoso mantê-lo entre eles. Aquilo parecia ser de um princípio estranho, natural, insuportável, que não podia entender. E este princípio trabalhava constantemente sem esforço, enquanto eles rapidamente estavam chegando à exaustão de tanto esforço. Então chegou o dia em que todas as suas forças foram despendidas e eles deixaram de impor suas vontades, deixando o globo subir. Milha após milha, ele subiu em direção à superfície. Enquanto subia, sua velocidade foi acelerando até aqui. Quando entrou na última faixa de água, entre a luz e a luz do sol, estava correndo como um cometa no céu. O senhor que planejara isto estava sozinho no precipício. Certo dia, olhava sobre as águas e finalmente viu algo surgir perto do horizonte. Então, enquanto olhava, emergindo para fora do oceano, surgiu uma enorme bola branca que brilhava como pérola. Conforme a luz do sol batia nela, ela subia e subia, distanciando-se da superfície da Terra. E pelo ímpeto de sua corrida, foi levada além do cinturão atmosférico para o oceano etéreo. E ali encontrou sua órbita apropriada em plena luz do sol nos céus. Naquele instante, os outros senhores retornaram, encontrando seu companheiro trabalhador ali parado e quieto no precipício. Um deles disse... Meu irmão, estivemos sobre muitos mares e correntezas, procurando por nossa lâmpada, que o Senhor disse que se elevaria de volta das profundezas, mas não pudemos encontrá-la. Procuramos em riachos e não está por ali. Nem em quaisquer águas podemos encontrá-la flutuando. Tememos que a tenhamos perdido para sempre, irmão. Então ele disse: não, ela está apenas banhada e limpa, meu irmão.
E de acordo com a profundeza de seu afundamento, assim foi sua elevação. Quanto maior o puxão sobre o globo, maior o rebote. E mais prontamente saiu o voo da flecha. Quanto mais profundo uma bola oca puder ser colocada abaixo das águas, mais alto subirá acima da superfície do mar. Vocês procuraram baixo demais, meus irmãos. Sua lâmpada está ali nos céus. E sua luz ajudará os muitos que vagam, tanto no mar como na terra. Pois sua luz é a luz do sol refletida. É a luz verdadeira, afinal de contas. Pergunta. Devo interpretar assim. Isto assim, que Judas, por afundar em profundezas tão profundas do pecado, como fez, quando arrependido rebateu, por assim dizer, e subiu para um lugar elevado nos céus? Resposta. Para uma luz, como a de Israel, meu filho, deveria dizer que seria uma subida muito longa. Pergunta. Quanto a Judas, bem, não sei. Resposta. Não achei traço dele em nenhum lugar ao longo do caminho que fiz até onde estou agora, e viajei muito. Nem tenho notícia de que outros viajantes tenham encontrado com ele pelo caminho. Quanto a identificar como Israel, não sei. É uma das coisas que se imagina por aqui, nada mais. E quem foi o primeiro a debater isso, não sei. Foi uma conversa atrevida a arriscar pela primeira vez. E o que mais me deixa perplexo é que achariam alguém de mente tão ativa que desse vida a isto. E de coração tão forte que verbalizasse um coração assim como de... E de coração tão forte que verbalizasse um coração assim como de como de nosso Senhor Cristo, meu filho. Adoração e serviço. Terça, 6 de janeiro de 1920. Quando chegou ao corredor, Israel deixou a criança no chão. Então ouvimos um som distante de voz de criança chegando do corredor. Para a direita, se olhássemos em direção à entrada, eles pararam. E a música foi tocada por outro coro invisível à esquerda. Aí eles cantaram em coro, como se ambos estivessem próximos. Surgiram juntos e percebi que os que vieram pela direita eram meninas e os outros eram meninos. Eles misturaram seus dois grupos em um só. E assim saíram pela entrada até os jardins. O Cristo, criança, ainda na frente deles, com Israel. Todos nós os seguimos então para ver o que acontecia lá fora. Encontramos todos ainda cantando como vieram. Eles seguiram a criança que os liderava para a direita, ao longo de uma alameda que há entre duas colinas. Ali saía num local plano, coberto com uma floresta. Seguiram a avenida e à medida que passava, as árvores ficavam com um aspecto mais transparente. Tornavam-se vivas com as luzes de muitas cores que vieram para cá e para lá, no meio da folhagem. Pássaros chegaram também, até onde a luz alcançava, e cantaram seu hino de alegria que se juntava ao das crianças. A mim me parecia, enquanto eu os escutava andando entre eles, que as crianças e os pássaros tinham muito em comum juntos, da inocência de sua alegria, de sua alegre melodia. Finalmente chegaram a uma clareira no mato. Era de bom tamanho, mas o espaço todo estava ocupado com galhos de árvores muito altos, que formavam um teto no alto. Quando a criança entrou, as crianças ficaram na avenida. Ele andou para o meio do espaço aberto, onde se eleva uma pequena colina coberta com flores. Aqui ele parou, e Israel sentou-se na colina e pegou uma criança em seus joelhos. Então, vagarosamente, todo o espaço começou a se encher com uma luminosidade, como se milhares de lâmpadas multicoloridas tivessem sido exprimidas pelas mãos dos anjos e a radiação espalhada no ar. As árvores em torno foram invadidas com isto, até o tronco e a folhagem cintilaram e brilharam como um alabastro colocado contra a luz do sol e da lua e das estrelas, já que todo este esplendor parecia estar presente naquele brilho. Isto é o que aparecia para nós que observávamos. Mas a causa real era que estavam apresentando-se muitos anjos de alto estado que não eram visíveis a nós pessoalmente. Só o que víamos era a sua luz. Então do teto da clareira desceu um grande barco, como aqueles que estão nas águas da Torre dos Anjos, mas brilhava muito mais e era mais translúcido que eles. E pedras preciosas brilhavam e cintilavam sobre ele, fora e dentro, enquanto ele descia e estacionava perto da criança de Israel. Agora,
Isto foi uma coisa estranha, indubitavelmente, e fique imaginando qual seria o seu significado. Pois não havia água para flutuar e ele ficou na relva verde, mas eu iria entender mais tarde. Ali estava sentada na polpa do barco uma jovem donzela, e estou por falar dela. Havia outras garotas no barco que eram de um estado muito elevado pela sua beleza de face e forma e a textura de seus corpos, que eram mais radiantes que os nossos, mas a donzela brilhava além delas todas pela beleza e pelo brilho de sua pessoa. Sua sobrancelha era arqueada e seu cabelo era castanho suave, sua forma magnificamente moldada, sua roupagem era branca com uma radiação rosa misturada. Através dela, seu lindo corpo brilhava cintilante. Quando olhei para ela, o único pensamento da minha mente era de suave e profunda reverência de amor por causa de sua santidade. Ela desceu do barco entre as suas amigas. A criança pulou de joelho de Israel e correu ao seu encontro. Ela pegou-o em seu peito e beijou, enquanto ele a acarinhava em retorno. Eu estava tão embevecido que esta cena que não tinha olhos para mais nada, mas repentinamente percebi que eu estava em pé diante de água. Havia andado na floresta e chegado na clareira a umas poucas jardas de alameda pela qual seguíramos as crianças. Elas ainda esperavam ali na avenida, e por isso dei a volta por trás deles para ver de mais perto a clareira. A água em meus pés não estava ali logo quando cheguei àquele ponto. Agora eu vi que era um arco de canal de umas 6 jardas de largura em torno da clareira, entre as árvores, algumas cobrindo sua superfície. Mais adiante havia uma calha deste canal, um quarto de circunferência além da entrada da avenida, e vinha em direção à colina do centro para que o barco no qual vieram a donzela e suas amigas descesse. Agora flutuando nas águas, ele e a criança entraram a bordo e o barco, por sua própria ação, planou até o final daquela calha que dava para o canal circular, e lá ficou. Ali então apareceram outros barcos sobre as águas, e neles entraram as crianças cantando e rindo numa alegre folia. Quando deles tinha dois, cada um deles tinha dois remadores, um na proa e outro na popa, que usavam seus remos para guiarem e impulsionarem estas espaçosas naves em torno da clareira. Primeiramente tomaram o curso mais interno, e assim, enquanto passavam pela calha, chegaram perto, ao lado do barco, na qual estava o Cristo criança na proa. Ao seu lado estava a donzela, que segurava a mãozinha esquerda dele com a sua mão direita. Agora, ao ver isto, fiquei tão próximo da tristeza quanto é possível ser triste nesses reis brilhantes, onde a glória é tão real. Sobre nós, enquanto estivemos no templo, ele não impôs sua mão. Mas agora, conforme barco após barco de crianças passavam em direção ao seu lugar e vinham parando ao longo das margens, eles por um, ao longo das margens, eles, um por um, vieram para a murada com as mãos dadas lado a lado, com seus lindos olhos escondidos pelos cílios abaixados. E ele individualmente impôs sua mão cheia de covinhas sobre cada cabeça abaixada e abençoou-os todos enquanto se ajoelhavam diante dele. Meu filho, há pessoas estranhas de mentalidade estranha que pensam que anjos não choram. Nós choramos, meu filho, algumas vezes de tristeza e algumas vezes porque as lágrimas são a única oferta que podemos fazer pelo êxtase. Em tributo à santidade de sua doçura imensa em beleza, como vi e senti, meu filho, meus olhos ficaram banhados de lágrimas. Eles eram tão doces de se ver. A criança, as crianças e a donzela, tão lindos eram em sua santidade, que chorei pela alegria e pela paz que emanava a nós, mais velhos, que estávamos aqui, ali entre as árvores, sobre a clareira circundada por águas. Estávamos ali silenciosos, desejosos e não sem alguma ansiedade. Então foram-se mais uma vez, desta vez tomando a saída entre as árvores. Elas haviam brilhado, e vi que de seus galhos muitas frutas penduravam-se sobre as águas, e sobre a beirada também havia flores. As crianças pulavam para pegá-las à medida que seus barcos passavam, apoiadas na proa e em pé no barco. E conforme pegavam flores ou frutas em suas mãos, elas cresciam mudadas.
E cada criança então ficava segurando uma coroa cravejada e brilhante para a grande deleite de todos eles. Então coroados com elas sobre seus lindos cabelos, eles seguiram adiante cantando e rindo de alegria. Israel tinha ficado perto da pequena colina com as damas acompanhantes da sagrada donzela. Ele agora com elas começou a cantar uma canção rica em melodia e elevação. Servia de modelo para as crianças que aqui ou ali juntavam-se a ele da forma que podiam. À medida que a canção prosseguia, ele conseguia pegar o tema mais e mais completamente. Finalmente puderam contribuir na harmonia. Então o hino atingiu sua plenitude. As doces vozes das crianças eram enriquecidas pelos demais timbres das moças, e o tenor profundo de Israel firmava todos na harmonia. Eu esperava para ver o final daquele encontro. As crianças todas desceram no banco mais interno do canal. O Cristo criança disse adeus a eles e disse-lhe que viria a eles novamente com algumas novidades quando eles aprendessem a lição desta sua chegada. Então ele ficou sobre a colina com a donzela e as outras, Israel no meio, e eles sumiram para sua própria esfera mais elevada. Pergunta: e a água e os barcos? Resposta: estes ficaram para que as crianças pudessem ser levadas até ali de tempo em tempo para lhes ser ensinado o real significado daquela manifestação. Seria parte de seus estudos para o tempo a vir. Não sei se ainda está lá aquele canal, mas se não for encontrado em uso apropriado para ele, então será reabsorvido ao ambiente, assim como os barcos. Mas de qualquer forma permanecerá por muito tempo enquanto os pequenos não tenha dominado todo o significado que lhe trazia o Cristo criança e sua chegada a eles em seu dia de natalício, 4, 7 de janeiro de 1920. Da clareira repisamos nossos passos até o Hall dos Pilares, como é chamado de vez em quando o santuário daquele templo. Ali nos agrupamos em conselho. Ali chegou até nós um visitante para nos auxiliar com sua sabedoria, que veio de uma esfera mais alta e estava no santuário menor, no balcão, esperando por nós. Ele veio a nós pela entrada lateral, do qual lhe falei, e foi a um ou outro de nós enquanto ficávamos conversando em grupos sobre o suave festival que tínhamos testemunhado na clareira. Sei que você sempre está ávido pelo aspecto de qualquer um que trago ao palco da nossa narrativa. E você também tem necessidade de ter um nome, portanto darei ambos a você. Seu nome será Shonar. Ele não era alto como são as estaturas por aqui. Ele era da altura do mais alto de nós. Isto seria na medida da terra, alguns 6 pés e 1/4. Sua pele era amadurecida, mais que branca ou rosa, mais dourada que a nossa, como se fosse bronzeada por tempestades ou raios de sol. Ele usava uma faixa clara de ouro avermelhado sobre seu cabelo castanho escuro, que caíam do lado sobre seus ombros, em ambos os lados de sua cabeça. Sua túnica não era de seda usual, mas mais semelhante a uma armadura folheada, mas não com a dureza dos metais. Apenas assim ele brilhava e tinha aquela cintilação. Chegava apenas no meio das pernas e era bordejada com uma faixa vermelha. Seu cinto era de ouro velho. Este era seu único enfeite. Seus braços e pernas estavam nus. Todas as suas maneiras e aspecto falavam de uma magnífica mistura de ternura e força quase rude. Eu não entendi à primeira vista. Quando ouvi sua história, eu soube que a respeito dele não poderia ser de outra forma. Ele tinha muitos séculos de serviço sob sua responsabilidade. Este serviço era prestado em várias eras extenuantes, a maioria de eras de revoluções sanguinárias na terra e na carreira de tiranos. Pergunta: o quê? Resposta: ele foi ativo nas negociações que aconteceram sob Ivan das Rússias. Ele, cujo nome era o Terrível, e havia dado uma ajuda na maioria das brutais selvagerias daqueles povos. Daquele tempo até aqui, ele também misturou-se com o povo da França em sua orgia antes da chegada de Napoleão. Ele também esteve com os ingleses nos tempos do 8º Henrique e em seguida. Seu trabalho era um trabalho terrível. Todos estes movimentos mostraram aos historiadores da Terra seu aspecto mais exterior de sangue e crueldade.
há um outro significado mais profundo em todos esses temas que são estudados por nós pelo lado mais íntimo, e ele tratou dele sob este ponto de vista. O trabalho de Shoná tem sido segurar o leme e guiar o barco sobre um mar de sangue. O sangue deve fluir e os ventos da blasfêmia devem rugir de tempos como estes, em tempos como este. É a única forma de flutuar o barco e a única forma para forçar seu curso para frente. Às vezes, meu filho, nos negócios do livre-arbítrio da raça humana, em que nada mais servirá. Como com o mar sangrento e com o vento forte de inferno. Com o vento forte de inferno, Shoná não negocia. Estes são concernentes a quem os criou. Seu encargo era o barco do progresso humano, apenas isso. O mar que tinha que navegar e o vento ao qual abria suas velas eram fornecidos por homens e demônios. Shoná tinha que pegá-las e usá-las para usar o fogo do inferno para acender sua lâmpada de santidade. Esta era a sua tarefa. Entendi seu aspecto mais claramente quando cheguei a saber de tudo isto. E também entendi mais claramente quão poderoso é o poder inerente da vontade da espécie humana. Deixe-me tentar contar-lhe mais uma coisa dele. Ele era maior que sua posição. Quero dizer que, se tivesse abdicado de seu trabalho especial, como lhe contei, e assumisse sua dignidade normal, ele subiria para uma esfera muito elevada. Seria, e é, por seu mérito, direito ficar ali por sua própria intenção. Ele poderia tomar seu lugar por direito e sem culpas de forma alguma, mas até agora ele não quis clamar seus direitos. Então continuar a fazer contato com os vilões e tudo que é horrível pelo bem dos homens e adiantar-se as felicidades dos altos céus, onde, por causa de tal contato, não pode entrar. Não que ele não seja merecedor, mas porque não está ajustado e por causa dos deveres que tem que assumir. Citarei outro caso para exemplificar melhor. O Cristo é de divindade próxima ao do Pai. Quando ele veio para a Terra, ele precisou condicionar-se à esfera terrestre. Isso também pelo fato da encarnação. Encarnado não poderia retornar para casa. Ele primeiramente deveria deixar a carne, então subir as esferas pela ordem, ganhando cada condição à medida que ele sairia de uma porta, de uma para outras mais elevadas, até que alcançasse a esfera crística, que é seu próprio domínio. Assim expôs esta ascensão do Cristo para explicar a você o caso de Shoná por similaridade. O Cristo fez na forma principal o que eu lhe disse, mas de fato sua ascensão foi mais veloz e direta que parecia ser. Sua descida para a Terra já condicionou a estrada com a estrada do rei. Suficiente por hoje, meu filho. Reassumirei para contar de nosso conselho amanhã. 5 de janeiro de 1920. Shoná esteve ausente por longo tempo da Esfera 7, pois seus trabalhos motivaram-no próximo à Terra. Somente em longos intervalos ele subia para as altas esferas para descansar. E em uma destas ele veio até nós. Ele agora veio até nós. Poucos de nós tinham se encontrado com ele antes. Observei-o enquanto ia de grupo em grupo e percebi que suas palavras vinham contraídas. E suas sentenças eram concisas e diretas, conforme ia se apresentando a cada membro individualmente. Ele media cada um de nós, até que abriu o conselho geral. Essencialmente era um homem de ação e de decisões rápidas e incansável. Não, sua confiança calada, forte e serena, deu-nos uma sensação de energia sensível que em si era repousante. Quando eu disse que ele falou, foi para usar fraseando o terrestre. Está mais próximo da realidade. Entretanto, dizer que eu o fiz por telepatia, o que atualmente não é muito penetrante, estando ainda em sua infância de desenvolvimento, é usado aqui especialmente nas esferas mais altas, muito extensivamente, mas não tão amplamente quanto que se exclua outro método. Ele, ao usá-lo agora, servia a ele melhor que expressar palavras pela boca. Para conseguir atingir nosso calibre mental e espiritual, eu interpretando, falarei em palavras e vozes para melhor entendimento seu e dos que lerão tudo isso.
Quando ele então passou pelo nosso grupo, apartou-se no meio do santuário e disse: meus irmãos, estejam descansados, peço a vocês, enquanto eu, quando da sua saída, também estarei. Era uma estranha maneira de dizer-nos que nos sentássemos. Era um eco de sua longa jornada perto da terra e num átimo de caráter, deu caráter ao tema que tínhamos em vista. Sentamos-nos num canapé entre os pilares de ouro, abaixo das cortinas azuis. Choná jogou-se ao chão perto do cruzamento das ruas e apoiava-se um braço ao outro conforme conversava com o que estava à sua direita e à sua esquerda. Foi-me permitido vir a vocês, meus irmãos, disse ele. Para pedir sua ajuda, meus bons batalhões estão no plano da terra, deixados ao encargo de meu tenente Latimer. A eles devo retornar, pois lá daqui a pouco trabalho haverá que necessitará de mim. Eu trouxe para a Esfera 3 um grupo de pessoas coletados no plano terrestre, que estão muito necessitado de reforço e instrução. Eles saíram do redemoinho da terra e seus tormentos e não podem equilibrar-se novamente sem socorro. Poderiam me ajudar, meus irmãos, neste trabalho? Eu dou meu coração por contente quando eles tiverem seu bem-estar, para que eu possa sentir-me livre para retornar para a luta lá embaixo na terra. Quantos de nós todos o senhor necessita, meu senhor Shonar? Perguntou um. E ele respondeu: 35, 5, 7, cada 7 de 2, 3, com um líder. E quem liderará a campanha como um todo? Perguntaram. Shonar ficou em pé prontamente, com muita graça, disse: você me chamou de senhor, meu irmão. Não me chame senhor, peço a você. Estou aqui para não liderar. Não para liderar, mas como suplicante a vocês. Seu líder conduzirá vocês com sua boa partida. Inclinando-se levemente, voltou-se e andou pelo cruzamento à direita. Muito rapidamente reapareceu. Ao seu lado caminhava uma mulher. Era quase da altura de Shonar e de perfeita compleição. Seus olhos eram escuros como o azul profundo do céu e à noite. Seus cabelos eram muito escuros, mas não negros, e estavam trabalhados em tranças que foram rearrumadas de cima em cima, atrás de sua cabeça e sob suas orelhas. Davam a ela a aparência de estar cingida para o trabalho. Uma personalidade forte, mas doce. Ela parecia misturar em sua pessoa a doce devoção de Maria de Betânia com o coração guerreiro de Boadiceia. Uma mistura forte, mas graciosa. Ela deveria ser gêmea de Shonar. Ela devia ser gêmea de Shonar. Ela caminhava num andar gracioso para o meio do cruzamento. E ali parou. Armas dos lados. E olhou para o grupo. Shonar ao seu lado esquerdo. Então ela disse: senhores do Cristo e para mim todos os meus irmãos pediram-me que trabalhasse com o senhor neste bom trabalho. Poderiam então tomar-me como companheira neste empreendimento em comum? Perguntou. Nós não dissemos mais. Nós nada dissemos. Mas um de nós levantou sua mão em assentimento. E todos fizemos então como ele. Então ela diz: agradeço-lhe, camaradas e colegas, todos vocês, aqui 63, e alguns de vocês deverão ser absorvedores daqui. E alguns de vocês deverão ser observadores daqui. Enquanto estivermos lá embaixo, atuando ao nos substituir de vez em quando, quando precisarmos de descanso. Shonagro para a nossa primeira companhia a serviço agora. Enquanto isso, Shonar fez a ronda em torno de nós, conforme vinha vindo, e tocou um e outro de nós. Ao completar o semicírculo, já tinha justamente 35, nem mais nem menos. Por isso, fiquei sabendo que ele já fizera sua escolha de quais de nós teria, e eu estava entre eles. Então, um de nós endereçou à mulher uma pergunta: por qual nome deveremos chamá-la, senhora, já que não é conhecida entre nós aqui? E ela respondeu: vão me chamar pelo meu nome de coração, meu irmão, enquanto esta tarefa estiver em andamento, que é Rulferi. Como dizem, sou estrangeira nesta região. Meu trabalho tem se baseado, na maioria deles, em outros rumos, entre os povos de outra evolução. Por esta razão, fui chamada para este empreendimento que, como verão, não é ordinário, e a respeito do qual ordinários métodos, como os conhecidos aqui, não terão proveito. Venham, senhores, e buscarei minhas mulheres, e então poderemos ir em direção à terra, vocês e nós.
Então Shoná beijou-a em cada face sob sua testa, e ela tomou em seus braços e abraçou-a, apertando em seu peito, face a face, acariciando-o profundamente. Mais tarde contaram-nos que ele fora filho dela na terra. Assim Shoná foi ao balcão e nós seguimos Rufere pela rua do cruzamento até que chegamos ao seu quartel, onde suas moças esperavam por sua chegada. A vida além do véu, Reverendo George Vale Owen.